para todos ver o caso do Leading. Precise you can be before going into ADS, the faster you will be able to take down your enemy. Quickscopers have almost no scoping correction distance, which makes them able to take down enemies while barely spending any time in ADS. Lining up the perfect shot. This is highly relevant when using bolt action sniper rifles, as you really need to make each bullet count. When you've got an enemy in your scope, carefully line up your shot and take the time you need to do so, before you shoot. Doing this with enemies who has no idea where you are is easy, but doing it with enemies who are pointing a sniper rifle of their own right at your face is far more challenging. In these situations, many choke and take their chances with a fast shot at the glorious headshot luck in order to avoid being in an exposed position. But this is where you should hang in there, because your enemy is likely thinking the exact same thing. From my experience, taking those extra milliseconds to line up the shot will make you the winner of the duel in the vast majority of situations. Whether this will work for you or not depends on how quickly you're able to lock on your enemy's head, but paying close attention to your crosshair placement and minimizing your scoping correction distance will get you on your way to making this work. Lastly, we're gonna talk about peeking. Peeking is an important skill in first-person perspective, as your enemy will be able to see you when you can see him. It's a skill you need to master in order to take your first-person perspective kill rate to the next level. There are two types of peeking in PUBG. The first one is the full-body peeking. Here, you use your entire body to peek. This exposes you greatly and works best in close-range duels, as peeking in these situations leaves your head sticking out there in the open to be easily headshot. Then we got the lean peeking method. This method is the most important one and works wonders at medium to long range. Getting used to using the lean keys will get you well on your way towards getting some great kills with minimum exposure. Está squad, Lund. Okay, ¿ves tres? Hi, Sizer. Hold it. Fuck off. Has anybody seen Sizer? Hello? Hello? Have you saw Sizer? Hello? Hello, sir? Hello? How are you doing? Talking. Hello? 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 Are you from Britain? Britain? I'm from Britain. I am England. Sorry for my bad England. Would you like to be out? Who's Isaac? All mates. Yeah? Fuck off. Fuck off. Extremely
pecado, pecado, pecado. Vai fechar para aqui, vais ver. Com o feeling. Tu és quem? Laranja? Deixa eu ver se tem mais gente aqui. Acho que só veio a gente. Oh, se isto fechar para aqui, já vai dar um pitado a seguir. É o meu que eu acho que era o início agora. Já tenho que ver o meu EP. Não? Fechou para muito longe, foi? Onde marquei a pontinha azul tem que tem, acho que tem um bug. Ainda tem algum torno. Se estou tranquilo, é porque não se passa nada aí. Não se passa nada. Mas não apanhei tudo. Tipo, vim correr logo para cima para ver se coisa. Já se ficasse muito mal, deixa eu ver assim.
Foste tu que foste à igreja, João? Foi, foi, foi. A gente tem que passar agora. Está um buggy, mas também está a carrinha do. Oh Mário, vem aqui. Ah, esquece. Que? Foda-se, as mochilas nível 1 parecem clutch level 3, ou caraças, mano. Ajudavam, até melhor. Foda-se. Direi.
meia direita. Olha um gajo de 155. Onde é que há umas casas de 155? Não sou. Dois, três, quatro. Olha, com sorte um gajo acha uma aqui. Com sorte. Vale este ser. Em 3 noites, posso tentar? Eles estão a vir, eles estão a vir. Eles já estão aqui ao pé do coiso. Ao pé do quê? Dos montes aí a 335. Ah, já vi. Cuidado, ele está de sniper, oh, caralho. Deixa-os vir para mais perto. Acertei um tiro. Ah, e os pré-fire, oi, oi, está aqui um gajo perto, Ah, gambanu. Estava a puxar dois, oh caralho. Não vai. Espera aí, mas o carro continua. A vida continua. Dá-te para ligar. Olha os gajos aqui silenciadores, o caralho. E caros. Pois, as miras de 4 vezes. Vai às miras, amigo. Que eu ia subir. O terreno. Talvez não tinha miras. Estás cá dentro. Estou de cá dentro. Mete isso em FPP, negócio de cheaters. Fora que se a gente se fizesse o plano disto, o plano era o gangue dos pés descalços. Gangue do pé descalço. Agora Brasil, caralho. Morro do pé rapado. Mas quando querem dizer um monte, dizem morro. Ali no morro. Por trás do morro, lá da casa. Dá para a vela. Eu curto bem ver as cenas do Técnicas. Parte-me a rir com esse tributo. Já viste aquele que o gajo diz assim? Falhou. O gajo falha 4 tiros de shotgun e mata, e depois o outro diz assim: então, já vi, já me lembro. O gajo diz assim: deu uma lagadinha, mas está tudo controlado. O gajo falhou 4 tiros, caralho. Falhou! Os brasileiros, por acaso, têm um senso de humor fixe. É, yeah, boé mesmo. Eles são bem divertidos. Claro. E quando o gajo começa.
ir naqueles prédios de Lego lá à frente. Estás a ver esses prédios que parecem peças de Lego? Brancos? Vou tentar cair aí. Visto o tiro. Para o prédio da frente. Thank you.
Then where's the rest of the thing? Going in. Go away. That's a fair launch set. Tenho aqui um atrás de nós. Cuidado, isto está aberto. Estou a ver um carro. Está a ver um carro aqui. Eles pararam. Knock.
saúde. Mas cuidado assim. Sempre pelas árvores. Cuidado, esconde-te. Esconde-te aqui ao pé da. Esconde-te aqui. Os gajos já morreram. Alguns matou. Cuidado, não, anda para aqui, anda para aqui. Eles estão do outro lado, anda cá. Dá-me as balas, ok? Não tenho balas. Tenho, mas para mim dá. Como é que estás a ver o gajo? O gajo que estás a ver. Os tiros parecem que estão a vir de trás. Bora, vamos bazar. Onde é que está a moto? O gajo está ali. Vamos bazar. Onde é que está a moto? Dizes tu? Qual é o lado? Mas aquela moto não é nossa. Ah, a nossa está aqui, meu. Não tem smoke? Tem smoke. Então vai ter que ser rápido. Um, dois, três. Bora. Anda. Já este armazém. E não tem nada, show. Sim. Quando vi a moto a marca, eu esqueci-me de marcar. Está um carro a vir aí. Thank you.
damage go? Vem mais um carro, anda! Então, meu, vem mais um carro, ou não? Estou aqui, andar aqui é a minha casa. Estás a ver o tempo? O tempo faz isso. Agora eles já sabem onde é que estamos. Dá umas coisas. Aqui, está bem, mas aí ao pé da janela não é bom. Chegou aí uma moto também. O gajo entrou aqui para o armazém. Faças barulho. Estou a levar. Não sei de onde. Estou-me a curar. Está no contentor amarelo, é isso? Contentor amarelo, lado esquerdo ou lado direito? Anda para aqui, anda para aqui! Eu não vou. Anda para aqui, corre para aqui! Olha, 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 olha! Espera aí, fica aí, fica aí! Fica aí. É pá, foda-se, estava a levar de... Está bem. Então e o outro gajo que estava a subir a porta, percebes? Não vês? Estava aí um gajo? Todos da invite, Maia Sacar. Então baixa o som da moto. Ah, não sabe. Trimen. E é FPP. Ah, tá aqui. Ó Mário, então dizes, espera aí, deixa eu ver aqui o... Tá tendo a card. Discord. Tá a chave card que foi, está a chave, será?
Yeah, هون وراك وراك. ايش قاعد اقول زمان؟ ما تحرك. يو يو. تحرك ما تحرك. اعطيني الجاكيت. كل شيء. يا للاسف لا. ممكن. امشي. Getting you once. Este nevoeiro que está, é que devia estar lá em baixo. Querem ficar aqui nos loucos coisas? Nos gigos? É isso aí. Lógicos. Aí tem uns quantos? Para aqui? Não. Estou indo para a prisão, estou. Tem muitos? Aqui é este armazém. Isto é aqui um armazém para dar fixe. Yeah, por acaso tenho um armazém fixe. Daqueles. Isto não tem coisa. Ok, já vi uma carrinha de padeiro para a gente sair daqui. Quem é padeiro? Oh, mas é o que se arranja. Oh, tá bem, viu? Ixi, ainda tem uma mirazinha sequer para me agradar. Oh. Estou a ouvir um carro. Deve ser os gases, os outros gases que saíram. Estou a ouvir também.
Zawinij papo. A z tą obozem. Powiem papą. Armas é que vocês já viram? M4 e AK. E onde é que tem isso? É, acho que tá. Perguntei o que tinha, já perguntei tudo. Ai Jesus, mais ou menos para aí. Ora, quem vier para aqui, se vierem até a mim, tenho mesmo 16. Quem és tu? És o laranja? Eu sou o azul, o azul. Estou mais acima, o pé da ponte. Estás sem armas, deixa eu ver o que tem aqui. Piloto não tem nada de jeito, não é, Mario? É. Eu tenho uma. Pá, é assim. Tenho uma car, mas não tenho miras. Tá? Tenho uma car e uma Thompson. Então vem até aqui e apanho uma M16. Esta casa aqui. Pergunta. Não varrei. Ah, ok. Ah. Já apanhaste? Não. Está dentro da casa, é? É. Não é essa casa, é essa aqui. Gente, tem que vazar. Eu tenho culpa de vocês. Foda-se, fui toda cansada na minha. Respira, bebê. O ponto vem aí, cara. Eu nem colete tenho. Thank you.
What? O que é que tens de carar? Só dá. Bugou-se, mas se pagam mais. Todos. Ainda na frente, PUBG. Então, uma vez não ia numa moto e fui parar acima da ponte. Matou. Assim nunca mais me entregou o pão, sei, esse foi. Como é que tu trocas de lugar, Mário? Control 1, 2, 3 e 4. Ok, ok. É que eu queria passar para esse lado para ver, para não te dar tiros na cabeça e não conseguia. Control 2, se quiser. Yes. Ok, obrigado. Para lá o carro. Foda-se. Ah, eu estava a ficar com insónia. Parece que estás a dar a volta a Paris da Car. Depois arranjo. É porque tipo, eu não tenho colete. A gente vai achar um colete já aqui, ó. Estou com um feeling. Eu estou com um feeling é que tem sempre gajo nestes prédios. Olha, tem carro para a gente. E uma caravana. Não, precisa de um colete. Olha aí, Mário. Tem aqui outro. Não falta aqui. Dá aqui uma KPM. Queres uma KPM? Não. Tem aqui uma Mini 14. Disse que estava com o feeling. Tem aqui quick de não sei o que para a cena. Tu ouviu o bug? Eu acho que o bug vai parar por aqui. Vai, vai.
Tá de um gajo da montanha. A 185. Já dei knock a um. Meti outro knock. Agora vira já. Tá no carro. Já fodi o pneu do carro. Não, eu acho que o gajo está na rela. Quem é que está a andar na rela? É o João. É o Nani. Estou que se viva. Pronto, então já andou tudo. Estão lá dois, estão lá dois. Ah, tem dois. Ok, porque está aqui... Fugiram um... agora. Eles estão lá na montanha. Vocês já sabem. Olha, houve um carro que deixou para baixo. Acho que é o carro deles. Yeah. Mas eu fedi-lhes o carro e eles estão na red zone. Por isso, cuidado. Ai caralho, que burro. Abri uma porta, era uma varanda. Quase que me matei. Seja aí de cima do prédio. Ei, dois. Aonde? O Nando está lá em cima. Tá no acum. Tem um em cima da montanha. Epa. Tenho que ir aí. Eu não estou aí. E eu estou num prédio atrás e não vos vejo. Cuidado, red zone! Atenção que tem um no meu prédio. É, tem um, mas está knock. No meu prédio? Sim, está knock, está só towards. O amigo dele está em cima da montanha ainda. Então tem dois no meu prédio, mas meti um knock, pelo amor de Deus. Ok, não, eu tinha visto um entrar knock. Então, e disse logo que tinha gás. Ah, não, está knock, está de voltes. Não, eu não chorei, passei para single para dar no da montanha. Fiquei desarmado com gás. Eu tinha deixado os dois. Zero kill. Eu matei o gás, zero kill. Hopeless. Tens dois em cima de ti, João. Foda-se. Está a e esse andar que eles estão não tem janelas, velho. As janelas para trás. Qual é o piso, João, que eles estão? O último? Yeah. Sim. Para aí ver, falta o outro. Canta luto que o gajo vai ficar. Está a fazer luto, cuidado. Bem. Luta à vontade. Luta para aí, mano. Atenção. Não tem mais gás. Tem que haver um na montanha. Não, tem que haver, é o risco que vem lá. Ei. Isso é que tem que haver. Ah, mas tem carro aí perto. E tens o bloco de lá de baixo. Yeah. Mas sinceramente pensava que só tinha um mesmo nesse prédio, que era o que estava de joelhos, mas já passou.
Não, está-se bem. Agora, ainda percebo como é que tu matas um gajo e depois morres e não matas ninguém. É que mata com só um bocadinho. Baixo, né? Uhum. Tem ali um buggy também. Será que este buggy está bom? Ah, era o buggy deles? Ah, isto era outro. O buggy que eu apanhei. Tinha um buggy que eu pedi. Estava ali em cima da manteiga. Está muito longe, é? Oi? Epá, nem para isso, mas ainda tens uma boa viagem. Chegando lá. Como é que o meu galheiro podia voltar? Olha ele ali em vez. Na verdade, já me esqueci disso. Parecia ser o posto de luxo.
Pá, da onde, meu? É isto que eu não percebo. É da onde é que eu estou a levar os tiros? Vedam. O gajo estava ao pé do drop, meu. Ao pé do trator. Ok. Esse gajo estava. Mas ele estava. Estavam mais dois. Alguém deve ter visto, deve ter dito.